Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. O sol a brilhar, passarinhos a cantar. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, sol. Bom dia, céu. Bom dia, mar. Bom dia, mundo, que num segundo começa a cantar. Lá, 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 lá. Bom dia, você, que é meu irmão. Bom dia, você, que é do meu coração. Bom dia, você. Bom dia, você. Me dê sua mão. Bom dia, você, que é meu irmão. Bom dia, você, que é do meu coração. Bom dia, você. Bom dia, você. Me dê um abraço. Ai, que abraço bom! Hoje é quinta-feira, dia 4. Vamos marcar no nosso calendário? Vamos lá. Quinta-feira. Eu vou cantar mais uma música e dessa vez é para vocês descobrirem qual é o assunto de hoje. Presta atenção na tia Marina. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu contei, não foi? Os numerais. Vamos relembrar os números que a gente já estudou? E depois eu apresento o nosso número de hoje, combinado? Número 1, número 1. Vamos começar assim. Faz tum-tum, tá, faz tá, tum-tum. É o número 1. Número 2, número 2. Ele vem depois do 1. Faz tum-tum, tá, faz tá, tum-tum. É o número 2. E o numeralzinho de hoje? Número 3, número 3. Ele vem depois do 2. Faz tum-tum, tá, faz tá, tum-tum. É o número 3. E agora, ó. Número 1. Esse número 1, ele está escrito com a cor verde. E bem aqui tem um animalzinho, vocês conseguem ver? Um gatinho. Não atire o pau no gato, porque isso não se faz, faz. O gatinho é nosso amigo. Não devemos maltratar os animais, jamais. O próximo numeral, número 2. E olha esse animalzinho que tem aqui. A borboletinha. Um, dois. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate. Para a madrinha, poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. E o próximo numeral é o número 3. Olha esse animalzinho que tem bem aqui, ó. Um, dois, três. É o sapinho. Sapo cururu na beira do rio. Quando o sapo canta manhã, é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro, fazendo rendinha
mostrar para vocês hoje vai ser para reconhecer os números e associá-los à sua quantidade. Então, vai ser o seguinte, nós vamos precisar de três círculos. Um círculo para o número 1, um círculo para o número 2 e um círculo para o número 3. E nós vamos precisar também de pregadores. Então, no círculo do número 1, nós vamos colocar um pregador. No círculo do número 2, vamos colocar 2 pregadores. E por último, no círculo do número 3, 1, 2, 3. Que fácil! Olha só, para relacionar os numerais com a sua quantidade. E na nossa atividade de hoje, que vai ser na caligrafia, nós vamos pintar o número 3. Aqui, ó, o número 3 é amarelinho. Então, vamos usar um lápis na cor amarela para colorir, combinado? E quando vira o livro, virou os três porquinhos da nossa história. Quem lembra? Hein? Aqui estão eles, ó. 1, 2, 3. E eles estavam cantando, ó. Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau. Quem tem medo do lobo mau, tra-lá-lá-lá-lá. Eles não estão com medo do lobo mau. Agora eles estão protegidos lá na casa deles. E vocês vão, ó, cobrir o número 3 e depois todos os outros. Caprichado, combinado? Depois eu vou querer ver a atividade caprichada de vocês. Um beijo grande. Um abraço bem apertado em cada um de vocês. E boa quinta-feira!